Olha, neste aniversário quem ganha é você. Promoção Vitarella 25 anos irresistíveis. Para participar é muito fácil. Compre 3 produtos Vitarella e concorra a R$ 1.000 todos os dias, além de sorteios semanais de 50 mil e 500 mil reais no final da promoção. São mais de R$ 1.000.000 em prêmios. E se você comprar cracker, Maria, maisena, recheado ou wafer, você dobra as suas chances de ganhar. Cadastre-se no site www.promovitarella.com.br e não esqueça de guardar o cupom fiscal. Boa sorte!